Ok, acho que estamos ouvindo, certo? Deixa eu ver. Muito bem, eu estou com o anfitrião já. Tá, então eu vou iniciar aqui, pessoal, estamos ao vivo. E logo mais eu passo a palavra para os coordenadores. Então, bom dia a todos, todas. A Abralink agradece o apoio, a participação de todos vocês nesse congresso, né? Mais uma vez, realizado de forma online, em função da conjuntura. Todos os STs estão sendo transmitidos ao vivo no nosso canal do YouTube e vão ficar disponíveis posteriormente nas nossas plataformas. Quem apresentar comunicações e estiver em dia com inscrição e anuidade na Abralink vai receber certificado após o evento. E também vai poder enviar os textos das apresentações para publicação em e-book. Prazos e especificações sobre essa publicação serão encaminhados por e-mail, posteriormente, então fiquem atentos. No final dos STs, entre 4 e 8 de outubro, nós teremos as conferências do Congresso Abralink 2021. A programação toda está no site. O acesso às conferências é gratuito, aberto a sócios e não sócios, e vão ser através do canal do YouTube. Nós pedimos que todos confiram os horários para cada comunicação, né? Os horários estipulados pelos coordenadores, e pedimos também que vocês respeitem algumas medidas de etiqueta virtual, como manter o áudio desligado enquanto outra pessoa estiver apresentando, e desligar o vídeo caso a conexão de vocês esteja fraca ou caso vocês estejam utilizando conexão de dados. E acho que era isso, nós desejamos a todos um ótimo congresso, e eu passo agora a palavra para a coordenação para iniciar. Muito obrigado, Felipe, por esse preâmbulo, né? E com bastante alegria, então nós iniciamos o ST 43, né? Intitulado Literatura e Ensino da Teoria à Prática: Desafios do Professor Pesquisador na Educação Básica. Então, é um motivo assim de muita satisfação poder dividir, né, a coordenação desse ST, né, com a Cristiane e com a Daniela. Eu vou me apresentar brevemente, depois passo a palavra a elas, né, e também com quem está hoje aqui comunicando seus trabalhos no nosso ST. Então, eu sou o professor Adalto, trabalho na Universidade Federal do Rio Grande do Sul. A minha unidade é o Colégio de Aplicação, é a única unidade de educação básica, né, da URGS, da Universidade Federal. E a ideia, né, de pensarmos esse ST é justamente, né, discutir e problematizar, né, a pesquisa que se faz na educação básica. Passo agora, então, a palavra à Cristiane, né? Então, Cris e demais que estão aqui nos prestigiando, tanto no Zoom quanto no YouTube, sejam todas e todos muito bem-vindos. Bom dia, né? Mais uma vez. É um prazer enorme estarmos aqui. E a gente fica muito feliz, né, Adalto, saber que a gente conseguiu mais um ano de simpósio. Ah, é um simpósio que já tem uma história aí, uma caminhada, né? Então, como a Adalto disse, né, meu nome é Cristiane, ou Cris Cortes, e eu sou professora do CEFET-MG, da unidade de Nepomuceno, que fica no sul de Minas, a 230 quilômetros de Belo Horizonte, mais ou menos. O CEFET-MG nós temos, acho que, 9, não, 10 unidades esparramadas aqui por Minas Gerais. Eu trabalho com literatura e língua portuguesa no ensino médio. O CEFET tem cursos do ensino médio superior, né? De vez em quando ofereço algumas matérias na engenharia, que é o curso que a gente oferece aqui, o curso superior que tem aqui. E tenho insistido aí, né, Adalto, nessa pesquisa, tentando associar aí a educação básica
com as nossas atividades acadêmicas, né? Em que medida aquilo que a gente discute academicamente ou as nossas pesquisas, né, podem ou não ser levadas para a sala de aula? Como que funciona aí essa estrutura do ensino médio hoje, né, do país, diante da pesquisa, né? Então, foi isso que nos motivou a montar esse simpósio. Já estamos aí na terceira edição, e muito feliz, né? Estamos felizes com a presença de todos vocês, desejo um ótimo simpósio, estou muito feliz de estar do lado da Adalto e da Dani, e boa sorte aí para a gente essa semana. Daniela? Bom dia. Primeiro, agradeço a Cris e ao Adalto por me convidarem para fazer parte, né, desse GT que já tem, né, uma história, e queria agradecer a vocês também que estão participando, cujos resumos me motivaram bastante. Eu acho que várias discussões aqui vão ser mobilizadas e vão ter continuidade, e nesse sentido eu queria aproveitar para convidar, né, vocês, e caso, né, tem a gente assistindo e que tenha interesse nessas investigações que envolvem práticas de sala de aula, a participarem. A gente tem um grupo de pesquisa que se volta a investigações sobre práticas de língua portuguesa e de literatura, e a gente pretende, né, fazer alguns encontros abertos, que a gente vai divulgar em seguida, e aí todos vocês já estão convidados a participar desses encontros, né, caso possam, caso tenham interesse. Então, muito obrigada, e os resumos foram, assim, são muito interessantes, e estamos bem empolgados para assistir aos trabalhos e fazer as discussões. Boa apresentação para todas. Antes da gente iniciar, então, a gente precisa também fazer um agradecimento à Érica Bispo, né, que junto com a Cris, né, iniciou esse simpósio lá em 2019, e que depois, né, me convidaram para fazer parte, né, da coordenação, e depois, então, entrou a Daniela, né, para fazer essa parceria conosco. Então, Érica, nosso agradecimento, né, por ter sido, junto com a Cris, pioneira na criação desse grupo de discussão, né, nesse ST, que é tão importante, né, a gente ter a educação básica e a pesquisa que se faz na educação básica num evento, né, de porte internacional como é a Abralic. Então, Cris e Daniela, lemos o resumo do nosso ST ou passamos direto para as comunicações? Acho que a gente já pode seguir as comunicações. A gente atrasou um pouquinho no início, né? E aí depois a gente pode até retomar de acordo com as discussões. Eu acho que se tiver oportunidade, a gente retoma. Mas eu sugiro que a gente já comece com a conversa. Perfeito, então. Daniela, tudo bem? Ok, então nós temos, né, quatro comunicações para esta manhã, e vamos estabelecer, assim, algumas combinações, né, pro que vai ser comunicado aqui. Então, cada apresentadora tem 15 minutos para fazer a sua comunicação, e como nós temos quatro, a gente vai proceder da seguinte maneira. Todo mundo vai apresentar primeiro e a gente vai deixar o debate para o final. Quando tiver faltando 5 minutos, então, quando vocês tiverem apresentado 10 minutos, o monitor vai abrir o áudio e vai avisar, né, que faltam 5 minutos para concluir o tempo. Ok? E a nossa ordem, então, de apresentação é a Patrícia, depois a Mariana, a Júlia e a Daniele. Então, nós iniciamos com a Patrícia Pereira da Silva, com a comunicação, né, a gramática do cotidiano, o ensino de literaturas e o Poetry Slam. Patrícia, seja muito bem-vinda, o espaço é todo teu. Bom dia, me ouvem bem?
Ouvimos. Sim. Eu vou compartilhar a tela, aí vocês me falam se conseguem visualizar, tá bom? Conseguem visualizar? Sim. Sim, conseguimos. Tá bom. Bem, eu sou a Patrícia, eu sou mestranda em estudos literários aqui da Universidade Federal de Rondônia, né? Me formei em Letras Português. E essa comunicação é um recorte do projeto de estágio que eu desenvolvi no ensino médio. E aí achei interessante o ST e resolvi trazer para compartilhar um pouquinho com vocês, né? Esse processo de estágio na sala de aula. É, a gramática do cotidiano, o ensino de literaturas e o Poetry Slam. O projeto original, ele se chamava A Gramática do Cotidiano, uma abordagem pluricultural do ensino de língua portuguesa e literaturas através do movimento poético marginal Poetry Slam. É, o meu objetivo geral é foi demonstrar aos alunos da primeira série do ensino médio, dos períodos matutino e vespertino, o movimento Poetry Slam, evidenciando uma abordagem pluricultural do ensino de língua portuguesa e literaturas. Resumidamente, o Poetry Slam, muita gente já sabe, mas também muita gente não sabe o que é, é um movimento de batalha de poesia, que geralmente ele tem uma característica de acontecer em locais fechados, mas aqui no Brasil ele ganhou uma característica de rua, né? E é um movimento de poesia livre, né? Que você pode escrever, declamar, você tem 3 minutos aí para declamar, e é uma batalha, e quem avalia essa batalha é o próprio júri ali em roda. E eu levei essa ideia, esse movimento para a sala de aula, para a gente saber, para a gente entender como a gente pode evidenciar a escrita criativa dentro da sala de aula, partindo da língua portuguesa e da literatura também. Os meus objetivos específicos foi aplicar o gênero multiletral, textual, oral, literário, Poetry Slam aos alunos da primeira série do ensino médio, enquanto forma de produção textual e valorização pluricultural, praticar a oralidade dos alunos pela leitura de poemas e pela produção dos seus próprios poemas, slams, dando ênfase na performance artística, e desenvolver práticas multiletrais que perpassem o contexto linguístico dos alunos e de pluralidade e diversidade cultural. A metodologia de aplicação ela foi baseada na aula expositiva dialogada de teoria freiriana, e a aplicação do texto na sala de aula de Geraldine. Como foi um processo de estágio, né? A gente estava no estágio da graduação, a gente teve um passo a passo. E aí eu comecei partindo desse passo do diagnóstico com os alunos, né? Partindo da teoria da dialogicidade, em que eu ouvi os alunos, né? Eu ouvi um pouco das propostas dele, do que eles queriam, do que eles queriam fazer, do que eles esperavam, né? De mim, enquanto professora de língua portuguesa. Depois eu apresentei um pouco de prosa e poesia, levei alguns textos de prosa para a gente ler em sala de aula, ler em voz alta. E aí eu fui apresentar o que é o Poetry Slam, né? E a gente trabalhou um pouquinho também da pluralidade, da diversidade. E a gente foi para a parte escrita do texto. Depois dessa escrita, a gente teve a leitura dos textos, eles tiveram um seminário. E aí eu dei uma aula de variação linguística e só depois eu fiz uma análise linguística dos textos, pensando como a gente poderia reescrever esses textos ou como a gente poderia deixar esses textos soltos na linguagem deles, né? Foi bem interessante. Esse foi mais ou menos o nosso passo a passo na sala de aula. E aí eu trouxe uma citação de Rojo e Barbosa, que diz que não é difícil reconhecer o quanto ainda a escola privilegia quase que exclusivamente a cultura dita culta, sem levar em conta o multi e os novos letramentos, as práticas, procedimentos e gêneros em circulação nos ambientes da cultura de massa e digital e no mundo hipermoderno e atual.
No decorrer das aulas, eu levei vários vídeos também de declamações de Poetry Slam, porque o Poetry Slam em si, ele viralizou no Facebook com os seus vídeos, então eu levei isso para os alunos, levei poetas daqui da cidade de Porto Velho também, que tiveram participação de um programa chamado Manos e Minas, da TV Cultura, e os alunos se interessaram por isso, né? É, gostaram e quiseram participar e até gravar vídeos também dos seus poemas. A BNCC diz que compreendeu o funcionamento das diferentes linguagens e práticas artísticas, corporais e verbais, e mobilizar esses conhecimentos na recepção e produção de discursos nos diferentes campos de atuação e nas diversas mídias para ampliar as formas de participação social, o entendimento e as possibilidades de explicação e interpretação crítica da realidade e para continuar aprendendo. Diversificar ao longo do ensino médio produções das culturas juvenis, contemporâneas, slams, vídeos de diferentes tipos, playlists, comentadas, raps e outros gêneros musicais, etc. Minicontos, nanocontos, best-sellers, literatura juvenis brasileira e estrangeira, incluindo entre elas a literatura africana, de língua portuguesa, a afro-brasileira e a latino-americana, etc. Obra de tradição popular, versos, cordéis, cirandas, canções em geral, contos folclóricos de matrizes europeias, africanas e indígenas que possam aproximar os estudantes de culturas que subjazem na formação identitária de grupos de diferentes regiões do Brasil. Eu me baseei nessa citação da BNCC para sustentar o meu referencial teórico na aplicação e levar o Poetry Slam para a sala de aula, pensando nessas múltiplas linguagens, né? Essas múltiplas literaturas na sala de aula. E aqui eu trouxe um poema de um aluno que escreveu, né? Na sala de aula. Ele escreveu no papel, mas ele também quis me enviar pelo WhatsApp um áudio e um poema escrito, e aí eu trago para vocês o print desse poema, em que ele diz o seguinte: é mais uma rima sobre o que eu nem sobre eu nem sei o quê. São vários os motivos que me fazem escrever. Me perco no caderno fazendo anotações, escutando várias canções, buscando mais inspirações. Refrões, versos, palavras e palavras, e tudo sai diferente daquilo que eu imaginava. A real é que eu nem sei o que eu estou fazendo. Certo, perto de quem domina, eu pretendo ser bem esperto, respeitando o correto e sempre correndo pelo certo, sempre à procura de ser alguém, o poeta predileto. Engraçado é o tempo que eu perdia tentando me expressar, porque rimando sei que consigo verbalizar tudo aquilo que sentia sem precisar me calar. Então vieram novos motivos para continuar. Silão. Essa foi uma poesia depois das nossas aulas, né, de Poetry Slam, depois que eu apresentei, eles tiveram a produção textual, então o aluno apresentou um desses poemas, eles também declamaram em sala de aula, foi bem interessante. E aí eu trago uma outra citação do Ginsberg, que ele diz o seguinte: é preciso defender o ensino de literatura em que a interpretação e o debate sejam prioridades, e que um professor em sala de aula, apresentando o livro inteiro para a leitura, corresponda às expectativas gerais. A realização dessas mudanças depende de políticas em níveis diversos, mudanças de atitude, elaboração de materiais didáticos, debates amplos e continuados. E antes de mais nada, uma reavaliação do próprio papel da universidade, consideradas suas contradições. E as minhas considerações finais são os seguintes: nos resultados de aplicação do projeto, questões referentes à leitura, produção de texto e produção de texto literário, poemas, Poetry Slam, nos proporcionaram maior interação com a turma, partindo de uma abordagem pluricultural do ensino de língua portuguesa e literaturas. Percebemos que o aluno passa a se comunicar enquanto indivíduo socialmente inserido no mundo, pois quando consideramos o seu lugar de fala social e quando aproximamos o ensino de línguas e literaturas da sua gramática do cotidiano, o processo de aprendizagem e troca de saberes se dá de forma coletiva e pautada na vivência, visualizada em outras manifestações estéticas que abarcam o contexto periférico marginal de cada aluno. Aqui são as minhas referências e agradeço. Obrigada.
Muito obrigado, Patrícia, pela tua apresentação, né? Podemos passar, então, agora, né, sequencialmente, à apresentação da Mariana Roque Lins da Silva, né, cujo título da comunicação é Permanências e Rupturas por um Ensino de Literatura Dialógico e Responsivo. Mariana? Bom dia. Eu posso compartilhar? Posso começar aqui o compartilhamento? Sim. Sim. Aparece para vocês? Aparece. Sim. Vou iniciar. Bom dia. Primeiro começo agradecendo, né, pelo aceite dessa comunicação, agradecendo pela oportunidade do simpósio extremamente relevante para a minha pesquisa. Eu sou doutoranda na UFRJ, no Programa Interdisciplinar em Linguística Aplicada, faço parte de um grupo de pesquisa que se propõe a estudar, né, as práticas de letramentos na, né, ensinagem de línguas e literaturas. E vou apresentar um pouquinho, né, de uma prática que eu realizei como professora da educação básica num determinado momento da minha trajetória profissional e acadêmica. Intitulei a minha fala Permanências e Rupturas para o Ensino de Literatura Dialógica e Responsivo, considerando, então, o dialogismo e a responsividade como conceitos fundamentais, conceitos bakhtinianos fundamentais sobre os quais eu pretendo falar mais adiante. Me situo, né, nesse não lugar, né, e aí começo com essa citação do Mário de Sá Carneiro: eu não sou eu, nem sou outro, sou qualquer coisa de intermédio. E trouxe uma imagem da Faculdade de Letras da UFRJ, né, momento em que, obviamente, sentimos saudade do espaço físico, para falar que fui formada pela UFRJ na graduação, né, e em todo o processo de formação inicial e também continuada. E, obviamente, senti nessa formação inicial, né, algumas portas que precisavam ainda de aberturas, né, e daí a necessidade da formação continuada. Aquela formação teórica inicial não me dava tudo o que eu sentia que precisava para atuar como professora de literatura na educação básica. E sou professora, então, há mais de 10 anos, e esse lugar é um lugar de muitas inquietações, e por isso fiz, né, continuei a pesquisa sobre ensino de literatura para buscar novos caminhos, novas possibilidades, e recentemente fui professora substituta, formando licenciandos na mesma universidade onde me formei. Então, eu me percebo nesse espaço de travessia em busca de desaprendizagens na linguística aplicada. A gente pensa, né, a sociedade, né, contemporânea, obviamente, como um espaço, né, um momento de desaprendizagens, né, de uma necessidade de mover as nossas inquietações em busca de desconstruir algumas certezas que a gente tem. A gente percebe na concepção freiriana, né, que aquela dimensão do aluno como tábula rasa, aquele em que a gente vai depositar determinados saberes, e essa percepção já tão criticada, né, pelo Paulo Freire, ainda reproduzida em alguns espaços, não cabe mais, né? Não cabe no ensino de literatura que se pretenda dialógico, né? Que não seja apenas um reprodutor de verdades do autor, ou do texto, ou de um estilo de época, ou de características estruturais. E nessa travessia, né, como professora, ainda aluna, né, do doutorado, eu me faço algumas questões, né, alguns questionamentos constantemente. Como professora de literatura, qual é a concepção ou quais são as concepções de educação que eu levo para minha sala de aula quando eu faço escolhas na minha prática docente? E também quais são as concepções de literatura? Quando a gente fala em literatura, em ensino de literatura, mas o que que a gente entende como literatura, né? Com que concepções eu me afino? E será que literatura, então, se ensina? Alguns teóricos vão dizer que não, outros que sim. E se ensina, a literatura se ensina a serviço de quê? Para que ensinar literatura, né? E também como os professores universitários têm formado os licenciandos que vão para as suas práticas na educação básica, fazendo essa relação teoria e prática, né? E aí, para isso, eu trago duas professoras e pesquisadoras, a professora Ana Crélia Dias, da UFRJ, e a professora Neide Rezende, da USP, que vão trazer ali algumas provocações referentes a essa questão da formação inicial dos licenciandos. Então,
Na graduação, muitas vezes, os professores universitários com super especializações direcionam a literatura num único caminho, uma única forma de ler, né? E mais adiante, esse licenciando reproduz essa lógica em sala de aula. Então, só se pode ler o texto literário a partir da teoria X, dessa maneira, ou a partir do que o autor, né, das características desse autor, da biografia desse autor, ou do estilo de época, enfim, ou de teorias, né, literárias específicas. E muitas vezes a gente percebe um apagamento dessa dimensão mais autoral de leitura desse sujeito que está engajado na prática literária em sala de aula. E aí o relato que eu faço foi de uma atividade, no momento em que eu estava como professora na educação básica e como professora substituta na UFRJ, escolhi o Heroínas Negras Brasileiras em 15 Cordéis, da Jarid Arraes, e indico imensamente a leitura, para quem não conhece. O livro compila, né, 15 folhetos de cordel da Jarid, folhetos em que ela narra em forma de cordel, com os versos e rimas, as redondilhas maiores, né? Ela renarra as trajetórias de 15 mulheres fundamentais para a construção da identidade do nosso país. E essa prática foi feita numa escola privada da Zona Sul do Rio de Janeiro, que é uma região extremamente privilegiada aqui no Rio, né? E que é uma escola, apesar de privada, que me dá uma autonomia docente bastante significativa de escolha das obras literárias, dos caminhos metodológicos. Uma turma muito pequena, 16 estudantes, uma instituição que valoriza essa formação continuada dos professores, e que aqui, né, eu vou tratar de um aspecto, de um caminho, na verdade, que eu escolhi junto aos alunos, que foi a produção de book trailer, né, um gênero da esfera multimodal, né, tecnológica, e também trabalhamos com diário de leitura, entre outras possibilidades, trabalhamos estruturalmente o gênero cordel, a xilogravura, mas aqui eu vou falar especificamente sobre o book trailer, que é essa produção discursiva que se pretende a promover a obra, né? Então, fala-se um pouco sobre o livro para que outros leitores se interessem pela obra da Jarid. E aí eu vou apresentar um book trailer e analisar na sequência. Vocês escutam? Não escutamos, Mariana. Ainda não conseguimos escutar, não sei se... Desculpa, vocês não escutam, é isso? Eu entendi errado, então. Não escutam? Não escutamos. Só enxergamos, mas não ouvimos. Ah, sim. Então, eu vou tentar trocar aqui e vou colocar o vídeo do arquivo. Costuma aparecer uma opção de compartilhar áudio também. Isso, acho que se você seleciona o player de vídeo, acho que ele compartilha o áudio também. Eu vou tentar pelo vídeo direto, sem ser pelo PowerPoint. Pois é, eu acho que no PowerPoint ele não compartilha o áudio, mas no vídeo eu acho que ele te dá essa opção, que nem a Cris falou. Não estou conseguindo, o arquivo está aberto, mas não aparece para mim na lista dos arquivos do Zoom. Não aparece a opção de compartilhar, tipo, só a janela do... E agora, aparece? Agora está aparecendo a pasta. Tenta abrir, vamos ver. Eu abri, mas não, para vocês não vai, né? Sim. Você abriu com qual programa, Mariana? Com o Media Player mesmo? Windows Media Player? O Filmes e TV, que tem aqui. Filmes e TV. Tá. Então, tenta no Zoom, quando você for escolher compartilhar, tenta selecionar Filmes e TV, ver se aparece aí. Que, pelo certo, deveria aparecer. Deixa eu
Quando você clica em Share Screen, acho que aparece aí a opção de você compartilhar só uma janela, tenta selecionar a janela do Filmes e TV. Vamos ver se funciona. Filmes TV. Certo, agora estamos vendo o filme de TV. Se você... Ai, gente, eu nunca passei assim por isso, eu não estou sabendo como... Tá, deixa eu tentar te ajudar, Mariana. Faz o seguinte, desativa o compartilhamento e abre o vídeo primeiro. Tá. Quando o vídeo estiver aberto, aí você seleciona o programa para compartilhar. Quando o vídeo já estiver, tipo, quando ele estiver tocando já, digamos assim, você pausa o vídeo e seleciona o programa. Vamos tentar. Agora ele não aparece. Ah, sim, agora foi, eu acho. Aparece para vocês agora? Aparece. Vamos ver se o áudio funciona. Tenta. É, não. Ainda não tem áudio. Tem áudio. Então, alguma configuração do Zoom, né? Que eu deveria autorizar alguma coisa aqui do Zoom. Eu acho que sim. Lá em cima, Mariana, você vê que tem umas opções para você? Tem um íconezinho de opções? O meu está todo em inglês, e ainda por cima em inglês, não. Aí eu já fica difícil. Deixa eu ver, microfone, speaker, áudio, configurações de áudio. Nossa, mas aí eu precisaria saber o que, que eu tenho de marcar exatamente, e eu não sei. Mas a gente conseguiu ler, assim, até uma... não, assim, para mim, o áudio, é claro que faz diferença, né? É, mas eu posso tentar compartilhar sem o áudio mesmo e melhor do que não ter o trabalho da... Se for um arquivo e você quiser compartilhar conosco, às vezes você, não sei, até o final da apresentação, depois se você conseguir... Você colocar com áudio para a gente poder ouvir também, acho que não tem problema. Tá bom. Se estiver no YouTube, assim. Talvez. Não está. Ah, não está no YouTube. Tá, entendi.
Mariana, só para terminar, descontando os minutinhos aí que a gente ficou tentando resolver o problema, acho que tem 5 minutos agora. Bem, então, não vai ser uma análise completa, né, porque o áudio era fundamental, mas, enfim, só para dizer, né, que a escolha da Jarid Arraes tem a ver com as minhas inquietações referentes a esse embate entre vozes, né, discursivas, quem tem o direito do dizer, né, oficialmente no ensino de literatura. Então, aqui eu utilizei o conceito bakhtiniano, né, desse embate entre as forças centralizadoras e descentralizadoras. Acho que aparece para vocês, os slides já aparecem, né? Sim, aparece. Obrigada. E aí, nesse sentido, eu recorro a esse conceito de litericídio, né, usado por um professor e pesquisador aqui no Rio, no seu processo de pós-doutorado, em que o corpo negro, né, e a escrita feminina e o corpo feminino sofrem essa dupla tentativa de apagamento. E, nesse sentido, foi importante pensar o conceito de responsividade, né, bakhtiniano, para entender que a escola é um espaço que legitima quem tem o direito do dizer. Então, quantas obras literárias nós lemos na universidade, obras canônicas, e que depois também lemos com os nossos alunos em sala de aula, mas muitas obras não nos chegam oficialmente na universidade, como a literatura indígena, por exemplo, e muito da literatura negro-brasileira, né? Por exemplo, aqui no livro da Jarid, a menção, né, e todo o espaço para Carolina Maria de Jesus, Maria Firmina dos Reis, e na universidade eu não li nenhuma autora nem outra, né? E os meus estudantes hoje podem ler por uma atitude de responsividade, né? Então, a responsividade para o Bakhtin é essa possibilidade de responder, né? Viver é responder, e essa resposta à sociedade tem a ver com essa escolha da leitura literária de resistência, na perspectiva da escrevivência, que eu não vou ter como aprofundar aqui, né? Da Conceição Evaristo. Então, esse campo literário que vai trazer esse diálogo entre os corpos que não são matáveis e que podem dizer no espaço oficial da escola e aqueles que são corpos matáveis na nossa sociedade e que são silenciados. Então, o mercado editorial, a universidade, a crítica literária, a escola, como instituições oficiais que vão legitimar quem tem o direito ao dizer. E, nesse sentido, a proposta se pautou no processo de leitura literária dialógica, em que a estrutura do texto foi levada em consideração, as características do gênero textual cordel, mas também os aspectos do conteúdo, então essas 15 narrativas de vida dessas mulheres, mas ainda o processo de subjetividade desses leitores ativos, adolescentes, mas que tem um diálogo possível entre as suas visões de mundo e o que a obra da Jarid apresenta a eles. O book trailer, então, foi esse espaço, né, para que eles se colocassem ativamente nessa atitude de compenetração, de empatia. Então, negros ou não negros, mulheres sem ser mulheres, todos estavam ali ativamente envolvidos no processo de leitura, no que o Bakhtin considera como exotopia, que é essa possibilidade de dar acabamento ao objeto estético. Então, eu me desloco do meu lugar social, né, me coloco num outro lugar, experimento aquele lugar sem sair completamente do meu, né? E, nesse sentido, a gente tem aí uma construção ética e estética de visão de mundo. No que se refere ao trailer que eu tentei apresentar, né, eu vou mencionar alguns recursos utilizados pela estudante. Então, ela utiliza uma canção, né, que eu não vou saber falar exatamente em inglês, Survivor, né, que vai falar, então, da Beyoncé, né, que vai falar dessa perspectiva de que eu sou um sobrevivente, né, de que eu não posso desistir. E nessa perspectiva tem tudo a ver com uma literatura que eu entendo como uma literatura de reexistência, no sentido de resistir, né? E também de insistir em existir, né? Existir no mercado editorial, existir nas escolas, nas universidades, existir na vida, o corpo negro continuar existindo no sentido da sua produção literária valorizada, considerada lida e relida pelos espaços oficiais. Além disso, ela utilizou recursos imagéticos da obra, né? As ilustrações são da Carolina Pires, que faz um diálogo com a xilogravura, que é a parte não verbal característica dos folhetos de cordel,
Jardel, mas faz também referência a alguns eventos de manifestações contra o racismo e o machismo na sociedade. Então, printei aqui algumas das manifestações, e nós não usamos essas imagens em sala, né? Foi um processo completamente autoral e responsivo da estudante. Ela também vai utilizar esse movimento de acabamento por meio da seleção de dados numéricos, em que ela fala do coletivo e ela fala também do individual. Então, coletivamente, ela se refere aí a dados de injúria racial no Rio de Janeiro, num determinado ano, fala sobre vítimas de feminicídio, mas também menciona, que aí vocês não puderam ouvir, menciona, ela coloca recursos de áudio de telejornal, né, em que há referência ao caso de George Floyd e ao caso da Mariana Ferrer, né, que enfim, passou por um processo de estupro e depois de questionamento se a palavra dela valia ou não. Nesse sentido, eu percebo que o que a aluna mostrou foi um engajamento, autoria, responsividade durante a leitura da obra e na produção do book trailer, e para isso dialogo com Bell Hooks e Paulo Freire, para terminar, né, defendendo uma sala de aula que tenha muitas possibilidades, que não seja uma sala de aula para o ensino de literatura, para reproduzir uma verdade pronta e acabada do texto, do autor ou mesmo da professora. Né? Todos nós estamos ativamente envolvidos no processo de leitura, eu sou uma leitora ativa, assim como os meus alunos, existem características estruturais de conteúdo, de teorias que eles precisam estudar, mas a gente não precisa se prender apenas aos aspectos biográficos, estruturais, teóricos. É possível que a gente faça uma relação mais humana, mais empática, mais ética, né, e mais autoral nesse processo de leitura literária, sendo a sala de aula um espaço para possibilidades, para transgressões e para a prática da liberdade. E, obviamente, é um trabalho que, para mim, fala de educação como um ato de amor, né? Somos sujeitos inacabados, assim como os textos literários também são inacabados, e é nesse diálogo que nós existimos, nos constituímos como intersujeitos, né? Nessa intersubjetividade que se dá à nossa existência, e é nisso que eu acredito no que se refere ao ensino de literatura. Aqui estão algumas das referências que foram utilizadas. Muito obrigada. Muito obrigado, Mariana. Uma pena que a gente não conseguiu ouvir ali o áudio do vídeo, mas depois, se tu puder compartilhar conosco aqui no chat ou enviar por e-mail, né, que daí a gente pode, se não der para ser aqui no chat, a gente depois envia para os demais participantes. Tá bem? Muito obrigado pela tua apresentação. Passamos agora, então, né, a nossa próxima comunicação, que é da Júlia das Neves Mateus, né, cujo título é Biblioteca Universitária e Mediação Literária da Educação Básica ao Ensino Superior. Júlia, seja muito bem-vinda. Bom dia a todos. Gostaria de agradecer, então, o aceite e a presença de todos. Vou compartilhar o meu slide. E vocês só me avisem se está aparecendo. Eu creio que esteja. Sim, está aparecendo. Obrigada. Então, vamos lá. Eu sou mestranda da Universidade do Sul de Santa Catarina, do Programa de Pós-Graduação em Ciências da Linguagem, e apresentando hoje para vocês o resultado dessa pesquisa. Resultado dessa pesquisa, de certa forma, foi um tanto que surpreendente para nós que pesquisamos. Tudo começa, então, em uma das disciplinas que eu estava cursando, que tratava sobre leitura, leitura literária e constituição do leitor. A partir, então, dessas discussões, das leituras teóricas, nos levantamos, né? O grupo acabou levantando um questionamento, que foi de onde surgiu essa minha pesquisa. Será que daquele grupo, né, todos universitários da pós-graduação, entre mestrandos e doutorandos, quem daquele grupo conhecia o acervo literário da biblioteca da nossa universidade, tendo em vista que todos eram leitores literários? Então, partindo
desse nosso questionamento surgiu a nossa problemática, né? Investigar, então, que ações são promovidas pela biblioteca universitária para aproximar os usuários da leitura literal. Nós trazemos essa biblioteca universitária porque a biblioteca, ela atende à instituição de educação básica e à universidade. A biblioteca, ela pertence a uma universidade multicamp, aqui no sul de Santa Catarina, e essa escola de educação básica é como um colégio de aplicação da universidade. Essa biblioteca é a biblioteca sede, mas cada campus, né, nas suas respectivas, né, cidades, também conta com bibliotecas, né, e existe a possibilidade, então, também de o aluno solicitar um livro que esteja em uma outra biblioteca. Então, nosso objetivo com a pesquisa foi verificar qual o papel da biblioteca universitária enquanto mediadora entre o livro literário e os leitores da educação básica ao ensino superior, tendo em vista que nós temos um público bem diverso, né? São crianças, jovens e adultos. Aí nós tivemos um percurso metodológico, né, para ir atrás desses dados. A nossa pesquisa foi uma pesquisa qualitativa, caracterizada então como um estudo de caso. Nós fizemos uma busca no site da biblioteca para procurar esse interesse dos alunos, né, tanto da educação básica quanto da universidade. Uma análise do conteúdo então das redes sociais da biblioteca, nós escolhemos aí o Facebook e o Instagram. E fizemos também uma visita ao espaço físico, né, para verificar como que era a organização desse espaço físico, as condições de conservação e atualização do acervo. Como aporte teórico, nós trabalhamos, então, o Cândido, o Compagnon e a Petit, que, nos, de certa forma, nos apoiam, né, sobre a importância do contato com a literatura para a formação humana. O Kant, né, que vai trazer a literatura como um direito humano. O Compagnon, que diz que a leitura literária não é aquela apenas para o prazer e para o deleite do leitor, né? Ela também incomoda, ela desconcerta, ela provoca esse leitor, muitas vezes até mais do que um discurso filosófico, sociológico. E trazemos também a Petit, que vai dizer que a literatura, a cultura e a arte não são monumentos pomposos, né? Que realmente todos os seres humanos deveriam ter acesso a ela, principalmente aí a gente pensa nesses três, né? Tendo o Brasil como um país que ainda, né, existe muitas diferenças sociais, digamos assim, e da possibilidade do acesso a esse bem, né, material que seria o livro. E nós também vamos trazer o posicionamento de Barthes a respeito das bibliotecas coletivas, porque o Barthes vai dizer que a leitura literária, tem alguns recalques, e seria a biblioteca coletiva um desses recalques. Por ela passar para o leitor a diferença que existe nesse livro, né? O leitor que vai ler esse livro da biblioteca é diferente daquele livro que é seu, da sua biblioteca particular, porque esse leitor vai ter uma certa pressão para a entrega desse livro, porque tem aquele período, né, que, de empréstimo, se passar alguns dias você tem que pagar multas, enfim. Então, ele diz que isso acaba limitando o interesse do leitor pelos livros da biblioteca. E nós vamos também dialogar, então, com a descrição poética apresentada por Walter Gumann em seu conto homônimo, né, que é Esses Espaços, o conto dele é intitulado Bibliotecas, super indico essa leitura, quem não conhece, que diz, então, que as bibliotecas, elas poderiam ser consideradas da família dos aeroportos, né? Os lugares de viagem, né? De partir e de chegar. Continuando, então,
nós também trazemos a reflexão do Canônica a respeito das bibliotecas, porque ele chegou à conclusão que a maioria da sociedade veja a biblioteca como uma extensão da sala de aula. Aquela biblioteca é um espaço usado principalmente para pesquisa escolar, para fazer um trabalho, e não necessariamente para se fazer uma leitura literária. Trazemos também aqui a pesquisa da Retratos da Leitura do Brasil de 2020, que mostra que a principal forma de acesso ao livro, seja ele literário ou não, é pela compra. Apenas 18% da população busca os livros na biblioteca, digamos assim. E vamos também falar um pouquinho dos parâmetros brasileiros da biblioteca escolar, né, com relação a essa estrutura física, da importância que tem a biblioteca de ter um espaço, né, arejado, uma estrutura com as prateleiras organizadas, ter um espaço mais aconchegante para os momentos da leitura, que isso contribui, então, que esse leitor fique por mais tempo dentro desse ambiente. E aí, aqui, a gente começa a investigação da nossa pesquisa. Ela foi fundada em 1964, essa biblioteca. Atualmente, todas as bibliotecas juntas, né? Então, assim, todos os campi da universidade contam com um acervo com mais de 90 mil livros. 90 mil livros, eu digo 90 mil títulos, certo? Aqui, aí a gente fez um recorte apenas da nossa biblioteca, digamos assim, né? Apenas do nosso campus, que é o Campus Tubarão. E o acervo da Biblioteca Campus Tubarão conta com 58.805 livros e 109.499 exemplares. É uma média aí de 2 livros, né, para cada tipo. E dentre ele nós temos, então, também um acervo de literatura com 5.259 livros e 7.106 exemplares. Aqui nós estamos falando do acervo físico. A biblioteca também conta com um acervo virtual, né? Eles são catalogados de acordo com o sistema decimal Dewey. O acesso aos serviços é feito pelo sistema PEDM. Então, todo estudante da universidade, com seu login, né, de matrícula e senha, tem acesso a esse sistema de casa para ver ou para já reservar algum livro, ou ir mesmo até a biblioteca e solicitar esse livro. O espaço físico... Então, Júlia, tem 5 minutos. 5 minutos? Ok, obrigada. O nosso espaço físico, então, a gente faz uso aí de um prédio de 2 pisos. No piso térreo fica o acervo e no espaço superior nós temos as mesas com as cadeiras para grupos de pesquisa. E as redes sociais, então, foram um lugar possível para a gente encontrar se existia alguma ação de mediação da leitura literária através dessa biblioteca. E nós vimos que sim, a biblioteca, nós elencamos aí o período de 2015 para investigar, né, até 2020, e nós encontramos muitas ações, inclusive durante o período pandêmico, que a biblioteca estava fechada, né, tinha as restrições de acesso do público. Então, tiveram sugestões de leitura em e-book que estão disponibilizados no sistema da biblioteca, varal literário. Esse sarau que eu coloquei aqui na frente, ele foi realizado durante a pandemia. Então, são muitas ações que nós observamos. Mas chegamos, então, aos nossos resultados observados, que eles apontam, então, para a necessidade de mobilizar e engajar bibliotecários e professores para possibilitar o acesso dos universitários às obras literárias, desmistificando um pouco a visão que a comunidade acadêmica tem daquele espaço. Todas essas atividades, elas envolviam esses usuários, né? Sejam eles da educação básica, como da universidade, né? Porque grande parte desses usuários usam acervo quase exclusivamente para pesquisas de cunho acadêmico, como acontece em grande parte do nosso país, como observou Canônica, né? Na pesquisa Retratos da Leitura do Brasil. Então, entendemos, mesmo que a Biblioteca Universitária Campus Tubarão, promovendo as ações
para que esses seus usuários, né, tenham acesso, o seu papel como agente mediador pode ainda ser ampliado, visto que há cursos como letras e pedagogia ofertados pela universidade que formarão futuros profissionais que contribuirão de forma direta e indireta para a formação e constituição de leitores. Entretanto, a gente gosta de destacar que não é porque nós, diante dessas ações de mediação, isso não quer dizer que não haja leitores literários na instituição, porque a gente fez uma pesquisa, né, um recorte de pesquisa dos leitores literários na universidade. Eles podem fazer essa leitura em casa, com livros de amigos, enfim, né? E aqui nós temos, então, as referências usadas para a nossa pesquisa. Deixa eu parar aqui o compartilhamento. É isso. Obrigada. Obrigado, Júlia. Então, vamos à nossa última apresentação, né, desta manhã, que é o trabalho da Daniele Azambuja de Borba Cunha, intitulado, né, O Uso de Textos Literários na Sala de na Aula de Francês, na Perspectiva da Leitura Literária como Vai e Vem Dialético. Daniele, seja bem-vinda. Obrigada. Vou compartilhar aqui a minha tela. Está aparecendo, acho que está, né? Agora está. Sim, sim. Bom, então, bom dia, né, a todas e a todos. É um prazer estar aqui, né, com vocês. Eu trabalho, então, eu não trabalho com a língua portuguesa, né, eu trabalho como professora de francês, língua estrangeira, no Colégio de Aplicação da UFRGS. E esse trabalho, né, que eu vou apresentar são alguns elementos de uma pesquisa que eu iniciei no doutorado, que agora eu sigo fazendo na escola. E foi uma pesquisa, assim, que partiu da necessidade de estudar de forma, assim, um pouco mais aprofundada, com mais atenção, as possibilidades de abordagem do texto literário na aula de francês, que é um campo de estudo que vem se desenvolvendo e se consolidando, né, bastante nos últimos anos. Então, eu coloco aqui, assim, um pouco o percurso, né, da minha apresentação, para contextualizar um pouco como o texto literário vem sendo trabalhado em sala de aula, né, do francês especificamente, né? Enfim, depois alguns elementos, assim, teóricos, e tento fazer algumas aproximações entre teoria e prática. Bom, no contexto do francês, desde que a língua estrangeira se estabeleceu como uma disciplina escolar, o texto literário foi um meio para o ensino, né, da língua, principalmente. Algumas vezes, né, sendo central, e durante boa parte do tempo, né, ele esteve presente nas metodologias de ensino. No entanto, houve momentos, aqui eu marquei em cores diferentes, né, nesse slide, em que o texto literário ele foi parcial ou totalmente banido da sala de aula, né, de francês, por ser considerado uma forma de expressão muito diferente daquela usada no cotidiano e não corresponder, assim, aos objetivos da metodologia, né? A partir dos anos 80, mais ou menos, com a abordagem comunicativa, que é uma abordagem de ensino de língua estrangeira, o texto literário recuperou o espaço na sala de aula, mas muito diluído entre outros tipos de texto, né? Então, em relação, assim, aos principais usos do texto literário na aula de língua estrangeira, se destacaram, né, nesse período que eu coloquei aqui, né, que vai do século XIX até metade do século XIX, mais ou menos, até, enfim, né, agora, os usos que se destacaram foram o ensino de língua e de cultura, né, e muitas vezes com o texto literário sendo só usado como pretexto para ensinar língua e cultura, né. E muitas vezes também, quando tem atividades, nem sempre tem atividades que trabalham com a compreensão do texto ou interpretação, menos ainda, mas elas, quando têm, elas costumam ser propostas, assim, de buscar informações no texto, só localizar informações no texto,
ou é, de encontrar um sentido que já é dado, né? Que é aquilo que a... Acho que foi a Mariana que falou antes, né? Que é... que muitas vezes, né, continua sendo essa prática de leitura, né, leitura literária, em que o leitor tem que buscar o que já está dado, né, não é construir sua própria leitura. Né. Na maior parte desse período, né, não havia nessas metodologias, embora elas dessem espaço para o texto literário, não havia uma reflexão específica sobre como e com que objetivo, né, usar, trabalhar com ele em aula. Né? E essa preocupação com a especificidade do literário começa a aparecer mais ou menos a partir dos anos 90. Até tinha alguns trabalhos anteriores, mas muito poucos, assim, né, no campo do francês. Né? Então, nos anos 90 e nos 2000, que começa a ter um aumento em pesquisas e em experiências que busquem trabalhar, refletir sobre o uso do texto literário na aula de língua estrangeira. Bom, nesses estudos mais recentes, então, a noção de leitura literária, né, que se origina no âmbito da língua materna, também vem sendo utilizada no âmbito do ensino de francês. Eu adotei no meu trabalho, né, principalmente essa perspectiva da leitura literária como vai e vem dialético, que é uma proposta mais recentemente, né? Ela começou, não com esse nome, mas começou a ser desenvolvida por um autor que se chama Michel Picard, depois veio o Vincent Jouve, que é acho que ele é bem conhecido, assim, ele tem obras traduzidas, né, em português, acho que ele é bem conhecido aqui no Brasil, e depois alguns autores que eu adotei principalmente, né, retomaram essa proposta, então, e daí deram esse nome, né, de leitura literária como vai vem dialético. Então são o Jean-Louis Dufay, o Louis Genène e o Dominique Ledur. Segundo esses autores, o modo comum da leitura é o da alternância entre uma leitura mais analítica e uma leitura mais subjetiva. Né? Então, eles defendem que, naturalmente, em alguns momentos, o leitor efetua uma leitura mais racional e, em outros, se deixa levar pelo texto. E daí, por isso, a concepção deles de leitura literária, que eles chamam de vai-vem dialético, né, consiste em trabalhar essas diferentes atividades ou formas de ler, né? Sem privilegiar uma ou outra, né? A proposta deles é que, enfim, que trabalhe com ambas. E, para eles, essas atividades são realizadas por três instâncias do leitor, né? Que são essas que estão na tela. Então, que é o lu, que é a instância psicoafetiva, emocional, né? Que se deixa envolver, deixa levar pela leitura, que mergulha no universo ficcional. O liseur, que é a instância física, sensorial, e essa é, apesar deles defenderem que a gente tem que trabalhar, né, que o ideal seria trabalhar com as três, eles acabam não explorando muito essa instância física, porque, na verdade, ela é um pouco mais difícil de trabalhar na leitura, né? O Michel Picard, que foi quem trabalhou com essas três instâncias do leitor primeiro, ele traz essas concepções da teoria do jogo, né? Em que o aspecto sensorial é bem mais implicado. A terceira instância, então, seria o lectant, que é a instância intelectual, racional, né? Interpretativa, né? Que é o momento de uma reflexão sobre o texto, né? Essas instâncias do leitor, elas não funcionam, claro, de uma maneira independente e marcada, né? Elas são coisas que se misturam no processo de leitura. O que, para mim, assim, me pareceu mais interessante de olhar para essas instâncias é que, né, quando, tendo em vista as três, pode ser mais fácil para o professor, para a professora, evitar privilegiar um modo de leitura em detrimento do outro, né? Pensando muito que, muitas vezes, na escola a gente acaba privilegiando uma leitura mais analítica, né? E deixando de fora a questão da subjetividade do leitor. Bom,
para pensar em aproximações assim, né, entre teoria e prática, né, eu vou mostrar algumas coisas assim, bem algumas questões que eu trabalhei num projeto, para mostrar um pouco ideias de, né, eu tentei buscar formas de trabalhar com cada uma dessas três instâncias. E esse projeto foi um projeto que eu elaborei, seria para o ensino médio, com base em contos de fadas europeus e contos tradicionais do Brasil e de países africanos, né, de contos em língua francesa, né, de países africanos. Eu não coloquei, na verdade, em prática esse projeto ainda, né, ele fez parte da minha tese de doutorado, e, enfim, daí começou a pandemia, e agora, na verdade, eu nem estou trabalhando com ensino médio, então eu estou agora fazendo, né, me dedicando a trazer esse projeto para sexto, sétimo ano, ou, né, algum tipo de projeto para sexto, sétimo ano, que são as séries que eu estou trabalhando no momento. No projeto, né, eu propus duas produções, né, uma de ordem mais individual... 10 minutos. 5 minutos, digo. Tá bem. Uma de ordem individual, que seria um diário de leitura, e uma outra coletiva, que seria a apresentação de uma leitura, né, em voz alta, de um conto africano, em francês, para outros colegas, né, não necessariamente estudantes de francês, e daí também a ideia seria de trabalhar um conto bem curto, com a ajuda de imagens, né? Eu pensei em usar um kamishibai, né, aquelas caixas que são usadas para com imagens para contação ou leitura de histórias. Enfim, no projeto eu proponho atividades sobre o gênero, outras para trabalhar com memórias afetivas, experiências de escuta e de leitura, e daí atividades de preparação para leitura, né, da leitura em si e pós-leitura. Então, eu vou colocar aqui algumas atividades que eu pensei, assim, né, algumas questões. Então, elas estão descontextualizadas, né, não estão em ordem também, porque eu organizei conforme essas três instâncias do leitor, né, mas, enfim, espero que fique compreensível, apesar de estarem deslocadas, né. Então, para trabalhar a primeira instância, que seria o LU, né, que é a instância psicoafetiva, eu busquei abordar algumas, né, ativar, digamos assim, memórias afetivas, experiências de escuta ou leitura de contos, questões que demandam um olhar pessoal, e também procurei fazer questões que não fossem, pensando nessa questão do olhar pessoal, que não fossem amplas demais, assim, como, ah, qual a tua opinião sobre o texto, o que tu mais gostou no texto, que isso são coisas nos materiais que eu analisei, de livros didáticos e livros específicos sobre abordagem da literatura na aula de língua estrangeira, essas perguntas eram muito abertas, eu achei que não implicavam tanto a subjetividade mesmo. Então, aqui eu botei alguns exemplos, primeiro, com o Chapeuzinho Vermelho, vocês liam quando eram crianças, tem uma lembrança de infância associada a essa história, tu gostaste dessa versão do conto, porque eu pensei em trabalhar com um conto com a versão do Charles Perrault, que é aquela que não tem final feliz. Qual versão que tu prefere, por quê? Qual a passagem preferida do texto, por quê? Então, algumas questões assim, para tentar buscar um olhar subjetivo, mas também mas trazendo fazendo um pouco mais específica, até para facilitar né, a reflexão dos estudantes. Depois, no outro ponto, né, l'homme qui courait après sa chance, que seria o homem sem sorte, alguma coisa assim, essa questão que eu coloquei seria uma atividade para fazer em casa, pós-leitura, e que ela tem a ver com o conteúdo do ponto, né? Então, o que te faz feliz? Anota durante uma semana algo que te fez feliz durante o dia, e a ideia seria retomar depois em uma discussão. Para explorar o liser, que é esse aspecto mais físico, sensorial, no Chapeuzinho Vermelho eu propus algumas atividades de pré-leitura usando 5 sentidos. Então, seria uma atividade antes deles saberem qual era o ponto que a gente iria trabalhar, que daí, ouvindo, por exemplo, o uivo de um lobo, usar o... enfim, o olfato, né, e o paladar com os alimentos que a Chapeuzinho Vermelho leva na cesta. E na atividade de leitura mesmo, eu
trabalharia com a versão antiga do texto, que ela é mais difícil, né, pelo francês, né, por ser um estilo de língua mais antigo, e teria que montar assim, em grupos, né, montar o texto, que estaria dividido assim, por parágrafos, e também encontrar um intruso que seria um trecho de outro conto. É, no outro conto do Homem Sem Sorte, a proposta é uma contação de história com marionetes, uma atividade que eu já fiz na escola com uma colega que faz contação de histórias, né? E também ilustração de um trecho da história por meio de desenho, pintura, colagem, eu botei assim, porque na verdade precisa conhecer o grupo e saber com o que eles poderiam trabalhar, né? Aqui até eu considerei bastante coisa, não só sensorial, mas assim atividades que impliquem o corpo, né? Jogos, coisas assim, tinham outras propostas também. No Lectão, que seria a parte mais racional, né? Eu trabalharia, né? Na minha proposta, eu fiz atividade de trabalhar as características do gênero, né? Do conto, o esquema narrativo, eu esqueci de colocar em português ali, né? Situação inicial, elemento perturbador, peripécias, não usando esses nomes, assim, mas só para ver essas características que são bem marcadas nesse tipo de conto, né? Caracterização de personagens, as próprias características da contação de histórias e outras atividades sobre aspectos culturais, né, dos países, dos contos, sobre autor, né, enfim. Então, para finalizar bem rapidamente, sobre o texto literário na aula de língua estrangeira, né, ainda... acredito que na língua materna isso já esteja mais avançado no francês. Ainda está se consolidando essa área, assim, esse campo de estudo, de reflexão, buscando, vendo, né, percebendo a necessidade de novas abordagens, de trabalhar muitas possibilidades do texto literário, não só especificamente para trabalhar a língua e a cultura, né? Então, de trabalhar com o potencial todo do texto para envolver o leitor, para tornar a aprendizagem significativa e também estimular o gosto pela literatura. Né? A gente tem aquela coisa, se a gente não... a gente não precisa, na aula de língua estrangeira, não precisa necessariamente trabalhar com a literatura. Então, vai muito da nossa iniciativa, assim, como professor. E, claro, tem o obstáculo da língua, né, que acaba sendo mais difícil para ler um texto, né, na língua estrangeira. Né? Então, eu busquei também sempre fazer algumas coisas assim que fossem, que pudessem ser momentos prazerosos assim, né, para os estudantes. Eu acho que também tem um aspecto relacionado com a formação dos professores. Né? Então, algumas pesquisas que eu li durante o doutorado, indicam que os professores de francês, né, como língua estrangeira, eles se sentem um pouco inseguros, porque não têm uma formação para trabalhar com texto literário na aula de língua estrangeira, e acabam também, quando trabalham, usando muito texto só da literatura francesa, deixando de fora literatura de outros países, né, de língua francesa, porque foi o que... estudaram, né, em geral durante a sua formação como professores. E daí, só finalizando mesmo, eu acho que também, né, acho que seria, pensando até nas apresentações que eu vi agora, acho que é importante destacar o papel que a gente tem, assim, como professor, como escola, e por exemplo, né, a biblioteca também, então, o papel, assim, de ter ações conjuntas, pensando sobre como trabalhar com a literatura, né? E com a literatura, né? Claro, acho que bem nesse sentido que as gurias colocaram antes, assim, de não trabalhar, não se limitar a trabalhar com o cânone, com o que é mais comumente legitimado. Então, vou encerrando aqui, eu coloquei algumas referências, agradeço, né, a oportunidade de participar aqui. E é isso. Muito obrigada. Então, Daniele, né, muito obrigado pela tua participação, né, e gostaria de
parabenizar, né, a todo mundo que realizou, né, as suas comunicações aqui nesta manhã conosco. E agora a gente pode, então, passar para o debate, né, a respeito do que nós assistimos, né? E acho que a gente pode proceder da seguinte maneira, né? Primeiramente, né, nós cedemos a palavra a quem comunicou, né, e ver se tem algum comentário, né, que gostaria de fazer a respeito do trabalho dos colegas, né? E depois a minha sugestão, podemos começar então pela Daniela, depois pela Cristiane e eu falo por último. Pode ser, gente? Então, abrimos espaço para vocês, né? Para as quatro comunicadoras, né, para o que vocês quiserem, primeiramente, trazer aqui para a discussão. Sintam-se à vontade. Então, vamos lá, eu posso iniciar. Primeiramente, é sempre muito bom ter um momento assim, né, de compartilhar as ideias, né, são diferentes olhares, né, a respeito de uma temática, né, que é a literatura, que é a educação. Gostaria de dizer que as meninas, pesquisas maravilhosas, incríveis, né, instigantes, e eu, meu ponto de vista, né, às vezes, enquanto, né, professores e pesquisadores, nós estamos inseridos em uma única realidade, né? E não vimos aí a grandiosidade do nosso trabalho, dos nossos estudos. Eu achei muito, muito, muito interessante as pesquisas de vocês. E eu queria, né, perguntar, agora de uma forma mais informal, né, que no momento da apresentação tem vocês e tudo, para a Patrícia, qual foi a recepção dos alunos, né, ao saber que iriam trabalhar o SLAM, né, como que eles receberam isso na sala de aula, né, e ficou aqui pipocando na minha cabeça, né, como que foi a recepção deles? Eles aceitaram, né, ou se a professora está fazendo isso, né, a gente vai realmente produzir ou não? Gostaria um pouquinho do retorno. Obrigada. Olá, também quero parabenizar a todos, né, por essa partilha. Foi muito interessante as apresentações, aprendi muito. A apresentação da Mariana também. Eu gosto muito da Jarid, né? A Jarid é uma inspiração para a gente. E as meninas, sobre a Júlia, sobre a biblioteca, a Daniela, sobre o francês também, muito bom. Então, a recepção dos alunos foi muito boa, porque geralmente, né, os alunos não têm esse contato, né, eles não têm esse contato com, eu vou colocar aqui entre aspas, essas outras literaturas, sabe, essas outras manifestações artísticas. Então, assim, como eu estava no estágio, né, então eu tinha que fazer estágio, da sala de aula, 40 horas, cumprir horário e tal, e aí eu peguei várias turmas, né, aqui em Porto Velho, assim, peguei umas, acho que umas 8 turmas, um total 200 alunos, sabe? 200 e poucos alunos trabalhar. E aí eu tinha que aplicar esse projeto com todas as turmas, né? Com todas as turmas. E dar conta disso é um pouco complicado. E aí, a princípio, eu ouvi os alunos, né? Ouvi os alunos primeiro, na minha primeira aula, eu ouvi os alunos, né? Pedi que eles falassem do que eles gostavam de ouvir. E muitos deles já tinham contato com rap, né? Muitos não conheciam o Poetry Slam, mas conheciam o rap. E aí foi um caminho para mim, né? A partir do rap, aí eu contextualizei a história do slam, né? Falei de onde o slam tinha nascido, paralelo ao rap, tal, tal, tal. E aí
ele já escrevia, já tinha muita gente que escrevia, muitos alunos escrevem e a gente desconhece, porque os nossos tipos, os tipos de atividade dos professores não valorizam a escrita criativa dos alunos, então muitos já escreviam, né? E aí eu falei assim, não, a gente vai passar por essa proposta que eles não eram obrigados a participar, né? E assim, tem aluno que não quer participar mesmo, e eu era estagiária, né? Não podia obrigar o aluno a participar. Mas, assim, teve uma adesão muito grande, sabe? Porque, assim, eu falei para eles, ó, o slam é livre, você pode escrever da forma que você quiser, você não tem que colocar numa estrutura poética ou uma estrutura do poema, e você escreve aqui para falar, para declamar e tal, se quiser ler, leia, se não quiser também. Ficou muito aberto, assim, e aí a recepção foi muito boa, sabe? Porque os alunos escreveram, eles ficaram com os poemas deles, porque eles escreveram no papel, só quem me enviou foram, acho que, 3 alunos que me enviaram no WhatsApp, e aí eu guardei, né? Guardei, tirei print e guardei. Mas eles ficaram com os poemas, porque eles gostaram e falaram que iam continuar escrevendo. Como aqui em Porto Velho não tem batalha de Poetry Slam, tem só batalha de rap, né? Então, eles já participavam dessas batalhas, poderiam utilizar para outras coisas, né? Outras manifestações artísticas. Mas, no geral, quando eles viram um poeta daqui, né? Um poeta daqui da cidade de Porto Velho, se apresentar num programa nacional, declamando poesia, uma poesia que fala aqui do contexto, né? Da cidade de Porto Velho, fala da beira do rio, fala dessa relação com a natureza, eles ficaram mais interessados ainda a escrever, né? E foi por isso que eu recebi a poesia do Silas, né? Quando ele me manda a poesia, e quando ele diz no final que ele vê aí mais um motivo para escrever, porque talvez isso na sala de aula seja muito constrangedor para eles, né? E seja muito reduza eles a meros alunos, não perceba a criatividade dos alunos, e aí eles não têm coragem de se manifestar artisticamente, né? Então, assim, a partir desse projeto que eu fui para a sala de aula, a recepção foi incrível mesmo, foi muito boa, assim, muito boa, assim. Obrigada. Eu acho que a gente pode ir comentando, assim, conforme forem falando, as gurias forem trazendo, assim, comentários dos trabalhos, aí a gente vai falando também. Então, aproveitar para falar do trabalho da Patrícia. Primeiro, parabéns, Patrícia. E o interessante, assim, é essa ideia de levar um gênero que não é um gênero do cotidiano deles, né? Porque é algo que eles passaram a conhecer, certamente alguns já conheciam, mas a grande maioria não tem, né, intimidade com o slam, que é um espaço, né, bem específico, um gênero bem específico, utilizado em contextos bem específicos, mas que, por outro lado, possibilita que eles usem a gramática do cotidiano, que é a língua que eles falam, que a gente fala, né, nos diversos contextos. Então, é um trabalho que mobiliza a questão da não neutralização da língua, né? E isso é muito, muito interessante que aconteça dentro da escola, que é um espaço por essência de neutralização, embora a gente trabalhe com questões de variação, né, porque a variação existe, a variação está, né, a gente utiliza diferentes, né, formas de registro, mas a escola ainda é o lugar, né, da neutralização da língua, assim como é a academia, né, assim como é o ensino superior. Então, um trabalho desse tipo ele tem, além, né, da possibilidade de trabalhar com a escrita criativa, tem a possibilidade de trabalhar essas questões tão importantes, que são as questões de língua. E que eu acho, né, não vou entrar ainda nos outros trabalhos, mas, em certa medida, o trabalho de todas vocês conversam muito, porque oferecem espaços para as diferentes subjetividades, né, dos estudantes, por meio das relações intersubjetivas, que vai muito em conta também do que a Mariana falou.
E, enfim, passo a palavra para os meus colegas aí da coordenação. Deixa eu só fazer um comentário aqui, que o fato da gente tá interferindo, as meninas também fiquem à vontade, viu? As demais participantes, assim, acho que a gente pode ir dialogando também. Sobre o trabalho da Patrícia, também vou fazer igual a Dani, assim, me ater nesse primeiro trabalho, depois queria também conversar um pouquinho com Júlia e Mariana, né? Eu acho muito bom quando a gente traz essa perspectiva do contra-cânone, né, para a sala de aula, por vários motivos, né? Primeiro porque há uma identificação dos alunos muito grande com esses gêneros, como a Patrícia mesmo falou, né, desse retorno positivo, e para eles entenderem que a literatura está entre a gente, né? Porque quando a gente segue ali o padrão da história, da literatura, ou até fica muito, muito preso aos livros didáticos, acaba que há um distanciamento muito grande dos discentes em relação ao próprio processo de leitura, né? E eu acho que todos os trabalhos dialogaram com isso de alguma forma, né? Quando a Mariana traz lá a experiência do book trailer, é muito interessante, né? Assim, a Jarrid, ela é fantástica, né? Porque ela é muito acessível. Tem a Mel Duarte, né, Patrícia, que é ela é do Islã das Minas, ela é excelente, não sei se vocês conhecem. Então, assim, são textos, né, que não estão ali dentro daquelas caixinhas que a proposta da história da literatura traz, no ensino médio, por exemplo, e que são extremamente válidos e ricos para serem discutidos na sala de aula, né? Eu desenvolvi esse último ano aqui no Cefet o Clube de Leitura, e aí a gente trouxe esses outros gêneros, né, como a Dani falou aqui, e foi um sucesso, assim. E aí é interessante porque eles acabaram servindo de porta de entrada para os clássicos, né, que é uma proposta um pouco invertida do currículo atual, né? Eu tenho feito duras críticas ao currículo do ensino de literatura, que praticamente já não existe, né? Que eu acho que é uma coisa que a gente pode conversar também, né? Como é que existe a disciplina literatura hoje? Ela praticamente não existe mais, né? Aqui no Cefet a gente recebeu essa semana um comunicado, não fomos consultados, de que não vai ter mais separado literatura e redação como sempre foi. Agora vamos juntar, vai ser tudo uma coisa só. Então, assim, a literatura está sendo diluída, né? E aí trazer esse gênero seria uma forma da gente dialogar novamente com a literatura, e eu acho que é uma ótima porta de entrada, né? Depois eu converso um pouquinho mais. Ano passado eu comentei, se a Adalto lembra, que eu não tenho trabalhado mais com a história da literatura, eu trabalho com temas. Depois eu falo um pouquinho mais, assim, é uma forma legal de trabalhar com o ensino médio, tem sido bem interessante. Mas vou deixar aí vocês comentarem também. Então, eu, né, concordo com tudo que foi trazido até aqui, né, e especificamente todos os trabalhos que foram apresentados, né, nesta manhã, de uma certa forma, resgatam, né, aquilo que agora tem se falado, tem se voltado a falar, né, aquilo que a Regina Zilberman, Marisa Lajolo e a Lígia Chiappini vem estudando desde a década de 70, que é o ensino de literatura, né, que se preocupa diretamente com o leitor, né, que está direcionado e que está interessado no leitor, porque via de regra, e claro que existem muitas exceções, né, o que a gente tem visto assim, no ensino de literatura? É como a Cris bem lembrou ali, então, assim, um ensino muito preso à historiografia, currículos extremamente engessados em que os professores têm que realizar um trabalho direcionado
né, aos vestibulares e ao Enem. Então, a literatura tem uma perspectiva altamente utilitária. Se não é para isso, parece que não serve, ou então não lê. Uma formação docente muito heterogênea, e heterogênea no sentido de precária, que tem... nós temos realidades muito diferentes, né? Professores que continuam estudando, continuam se formando, outros que pararam e por razões diversas, né? Houve esse corte, né, em relação à continuidade dos estudos. O livro didático, que acaba sendo uma alternativa para aquele professor ou para aquela professora que tem muitas horas e precisa, né, de um apoio ao planejamento, e o mais grave, na minha visão, que é o ensino preso à fortuna crítica, porque parece que somente aquilo que a fortuna crítica diz está legitimado. Então, quando a Patrícia traz aqui uma proposta de trabalho, né, que é um recorte do estágio, que vai contemplar um texto que está fora do cânone, a gente consegue perceber que tem o quê? Aquela ideia que a gente sempre fala, né, que é muito cara ao professor e à professora de literatura que se preocupa com a formação do leitor, que é dar vez e dar voz a esses estudantes. E trazer leituras que são caras, né, que contemplem as escolhas, que contemplem, né, os gostos desses estudantes, é uma forma, sim, de fazer um trabalho, né, com vistas à formação do leitor e que contempla o leitor dentro da sala de aula. Gostei muito também essa ideia de trazer a escrita literária, né, como também um outro trabalho, né, que se faz com a escrita e que contempla também a escrita criativa e que, por si, também tem um viés aí da escrita subjetiva, que também vai na contramão de uma escrita que é utilitária, que, via de regra, se produz muito no ensino médio, que é uma escrita direcionada para a famosa prova, né, de aprovação lá nos exames para o ingresso no ensino superior. Então, é um tipo de texto que consegue também dar conta das manifestações, né, desses estudantes. A minha sugestão, Patrícia, pensando na escritura de um texto, porque tu vai escrever, né, transformar isso num artigo para poder publicar, é que tu fizesse uma consulta de uma versão mais atual da BNCC, por exemplo, aquela versão lá de a última que saiu, que é em 2018, porque eu acho que as duas referências, elas são de 2017, né? Então, pensando numa publicação, vai lá para consulta a última versão. Tá? Eu tinha uma pergunta a respeito da recepção também, que eu coloquei aqui, mas já foi respondida. Né? Então, gente, alguém mais gostaria de comentar alguma coisa do trabalho da Júlia? Passamos da Júlia, não, desculpa, da Patrícia, passamos para o próximo. Eu tenho mil comentários. Gente, a gente é tagarela demais, né, Adalto? Misericórdia. Bastante. Nossa, se deixar, a gente vai até... O tanto de coisa que eu queria falar sobre todos os trabalhos, a gente vai até 16h. Então, eu vou aqui, me contei aqui para, né, para todo mundo poder participar, e vou falando à medida que for tendo os espacinhos. Eu vou puxar uma discussão, então. Tá? Queria começar pelo trabalho da Mariana, e eu acho que a Mariana traz uma discussão muito importante, que quando eu vi, quando eu comecei a ouvir, né, a Mariana falando, eu disse assim, puxa vida, mas que bom que alguém tocou nesse assunto, porque parece que virou um tabu falar sobre isso, é uma proibição.
né, falar sobre, sobre a formação que não dá conta, né, do ensino de literatura no superior. E aí e eu vou dizer, eu vou trazer aqui o que aconteceu comigo, né? Quando eu saí do ensino superior e entrei em sala de aula, eu me vi reproduzindo o mesmo modelo que não me agradava. Por quê? Porque eu não havia sido ensinado de uma outra forma. O meu ensino de literatura na educação básica, sobretudo no ensino médio, era o ensino que não se falava, né? E não tinha perspectiva do leitor. Nós tínhamos o livro didático como base, né? No primeiro, segundo e terceiro anos, era o Nicola, o livro do Nicola, e tinha uma leitura por bimestre. Então, assim, a gente fazia a leitura do fragmento de texto que estava ali no livro didático, depois respondia às perguntas, depois lia o livro que era indicado pela professora e fazia uma prova objetiva. Nunca alguém chegou e perguntou: mas o que tu acha desse livro? Né? Tu gostou? Qual personagem te chamou a atenção? O que tu achou dessa história? E até para dizer assim: não gostei, por quê? Então, não era dado, a minha geração, na educação básica, não teve esse espaço. Qual não vai ser a minha surpresa? Quando eu chego no ensino superior, o que eu vejo é um ensino muito calcado na fortuna crítica. Então, não havia, sim, também, por parte do corpo docente, a gente não era estimulado a falar sobre o texto que a gente tinha achado do texto. Era muito calcado na fortuna crítica. E quando se ia para os debates, para as discussões, somente o que era legitimado pela fortuna crítica valia. E, então, assim, de novo, né, não havia espaço para a gente discutir. E quando eu fui para a sala de aula, eu não fiz diferente. Mas aí, felizmente, eu me dei conta, muito cedo, de que eu precisava ressignificar isso. Porque se eu não tive voz, eu precisava, então, pensar no ensino que desse voz aos meus estudantes. E, felizmente, no colégio de aplicação, nós temos toda essa liberdade, nós temos liberdade curricular, nós podemos fazer um ensino que se distancia completamente da periodização e da historiografia literária, e eu não quero dizer com isso que eu sou contra, de forma alguma, mas ela tem que estar a serviço. Primeiro é sempre o contato com o texto. Então, eu gostei muito, né, dessa discussão que a Mariana trouxe aqui, que começou a falar, e também, né, problematizando os textos, né, de autoria feminina e escritoras negras, porque eu lembro que muitos estudantes vão saber que existe uma escritora de texto literário, talvez quando vão ouvir falar de Cecília Meirelles, lá no ensino médio, no terceiro ano do ensino médio, e de uma escritora negra, então, né, porque existe um silenciamento, existe um apagamento que está se começando a mudar, né, felizmente, com essas novas práticas que estão direcionadas, né, à formação do leitor. Então, queria dizer isso, destacar isso em relação ao trabalho da Mariana, né? Essa importante porta que se abre para a necessidade das licenciaturas repensarem os seus currículos no que diz respeito, né, ao ensino de literatura. Pegar um gancho teu, Adalto. E junto, né, com essa problematização, né, do que a gente aprende quando a gente está se formando, a formação, digamos assim, formal, não a prática, né, porque depois a gente aprende muito também quando vai para a sala de aula, talvez mais até, enfim, que aí a gente começa a estabelecer as relações. Mas o que acontece? A gente
a nossa formação é permeada por dois discursos, né? O discurso dos experts e o discurso dos críticos. E aí, qual é o discurso que, de fato, conversa com a gente que está no chão da sala de aula? A minha sensação é de que não é nenhum nem outro, né? Porque o expert é aquele que fala muitas vezes daquilo do que ele está muito distante, né? Que talvez tenha passado pela sala de aula e, né, já há algum tempo e as coisas mudam, né? A gente que está já há alguns anos na sala de aula vê o quanto muda, né? Cada vez que chega uma nova turma, né? Vem com uma bagagem diferente, com gêneros diferentes, né, discursivos, enfim, e a gente tem que se adaptar, tem que aprender. E o discurso da crítica é aquele discurso que também, assim como o discurso dos experts, que é o discurso da certeza, o discurso da crítica é aquele que tem certeza de que o que está fazendo não é o certo. Então, qual é o discurso da dúvida, né, que é o nosso? E eu acho que é o discurso da dúvida, o discurso das incertezas, o discurso de quem vive, o discurso da experiência, que acaba produzindo novos conhecimentos. Por isso que é tão bom, né, a gente tá aqui conversando sobre as experiências de vocês relacionadas a questões teóricas, porque eu acho que esse discurso que é o discurso que precisa estar nas salas, né, de aula, da academia. E também nos diversos cursos de formação, e a pandemia veio, trouxe isso de bom, né, que muita gente também começou a conversar mais sobre, muita gente da educação básica começou a conversar mais sobre as suas experiências, teve esse espaço, né, virtual para isso. E aí eu lembrei de um... Tem um texto, Mariana, que conversa muito com o teu trabalho, que é o texto 4 daquele livro do o Tremores, do La Rosa. Tem um texto que é o primeiro, que é o mais conhecido, mas o texto 4 dele conversa bastante com o teu trabalho, assim, que acaba, de certa forma, olhando, né, para essa questão do discurso pedagógico da literatura, né? Então, essa fica, se não conhece esse texto, vale a pena fazer a leitura desse texto. Não sei se a gente, não é para ir comentando os outros, né? É porque o trabalho de vocês, os trabalhos conversam, então dá vontade de ir falando, mas não vou falar de cada vez, então. É isso. Gente, esse tema sobre questão do ensino, Dani, você foi tão pontual... Então, em cima, assim, né, dessa, porque a gente fica aqui no chão da escola, né, entre esses discursos todos, e a aplicabilidade de tudo isso fica a Deus dará, né, é muito cruel, né, com a gente, assim. Eu acho que essa questão da discussão, essa questão do ensino da literatura, né, do ensino de língua, das licenciaturas, ela é gravíssima. É preciso que a nossa discussão esteja ligada, ela tem que estar conectada com a discussão da formação de professores, porque há um fosso enorme entre o que a gente vê na academia o que acontece na sala de aula, né? Então, eu acho que é fundamental isso, assim. E quase não se fala, né? Há uma distância mesmo, né? Lá na UFMG, quando eu vou propor discussão, né, com os meus colegas, por exemplo, de grupos de pesquisa, eu falo, gente, a gente precisa ver como isso está sendo ensinado. É sempre um vazio enorme, assim, que se tem, né? Então, eu acho que o trabalho da Mariana é muito rico nesse sentido. E eu acho que ele dialoga muito com o da Júlia, sem querer antecipar muito, mas já abrindo essa porta, porque o espaço da biblioteca dentro da escola, ele é a evidência de que a gente não consegue fazer nenhum tipo de dialogia, sabe? Assim, como que são espaços tão distantes e deveriam ser tão próximos, né? Tem um trabalho que eu faço com os terceiros anos, que é de formação de leitor, de construção...
de construção do leitor, que é levar os meninos para a biblioteca. Estou ocupada. Levar, gente, meus meninos estão terríveis hoje. Levar os discentes para a biblioteca e ali a gente fazer um trabalho de sensibilidade de que tipo de leitor eu sou, ou seja, que tipo de livro eu gosto de ler. E aí, a partir daí, eu vou buscando ali entre as... Eles circulam ali dentro do espaço da biblioteca e eles vão buscar os livros que eles querem ler. E aí, nesse sentido, discutir sobre essa literatura que não é de entretenimento é super importante, né? Assim, essa literatura que não está ali o tempo todo para substituir uma série, né? Porque, não sei se você conhece a Silvia Castrillon, Júlia, ela vai discutir muito sobre isso, né? Sobre a importância da biblioteca e a importância dessa literatura que não é... que ela é para te fazer... Aí, ó, é nosso livro de cabeceira, né? Ela vai te fazer sofrer, às vezes, né? Então eu acho que é importante, assim, te colocar nesse lugar de tensão para você pensar sobre a sua própria condição e nos conectarmos com a humanidade, né? Como o Antônio Cândido já disse. Voltando aí ao trabalho da Mariana, Mário, não sei se você conhece a... não deve, acho que não, porque vai sair agora o livro da Constância Lima Duarte, que é uma pesquisadora daqui da UFMG, que trabalhei com ela há muitos anos, é um conceito que chama memoricídio. Não sei se você já viu em algum texto dela, em alguns poucos textos que ela publicou, esse conceito está definido, porque ele ainda não... A gente está publicando, vai sair um livro com vários artigos discutindo isso e dessas mulheres que estão fora do cânone, agora eu acho que é em novembro que a gente vai lançar o livro. Então, essa ideia de memoricídio, ela é fundamental para a gente pensar nisso que o Adalto falou, assim, tanto na nossa formação, né? Por que a gente não vê isso no nosso curso de letras, né? E por que que... e onde estão essas mulheres? O que aconteceu? Elas foram submetidas a um silenciamento que Constância vai chamar de memoricídio, né? Que é o assassinato da memória delas, né? Então isso tinha que estar lá na formação dos professores e isso tinha que estar ali, né, no chão da escola. Para finalizar... eu fiz uma pesquisa ano passado de BIC sobre os livros do PNLD, da coleção de 2016, e aí o índice de... gente, o Lucas está me matando aqui atrás, né? Deixa que depois... o índice de... a porcentagem de mulheres escritoras encontradas nos livros que a gente analisou, duas coleções... não chega a 20% de mulheres dentro dos livros didáticos, em duas coleções analisadas. Na verdade, nós analisamos 10 coleções, o índice é o mesmo. De escritoras negras, mulheres pretas que escrevem, que estão presentes no livro, não chega a 2%. Se isso não é um memoricídio, né? Não é isso. Pegando o gancho a respeito da biblioteca, né, e o trabalho que a Júlia apresentou, eu acho que é bem importante o que ela traz ali, que o que a gente tem visto, assim, né, as bibliotecas, né, normalmente não são lugares convidativos, né, não são... espaços que fixem, né, que sugerem a permanência do... Eu estou sendo, assim, muito cuidadoso com o que eu estou falando aqui, gente, assim, porque é um assunto delicado, né? Claro que há muitas bibliotecas que fazem, né, um trabalho muito interessante no sentido, né, de fazer com que quem vá ali permaneça, queira ocupar aquele espaço, queira ficar naquele espaço, né? Mas
Muitas vezes a gente vê bibliotecas como um lugar de depósito de livros e como um lugar de passagem, e de passagem imediata e de não permanência. Então, esse trabalho que, né, que a Júlia fez, né, que apresentou, e o que a Cris, né, trouxe aqui a respeito do trabalho que faz com os estudantes do terceiro ano, né, de ir lá na biblioteca, que é um espaço realmente de manuseio, né, de tocar, de escolher, de cheirar os livros, né, de estar em contato permanente. Mas eu ainda vejo muitos espaços, né, destinados a bibliotecas que não são esses ambientes agradáveis, convidativos, né, e acolhedores. Então, eu acho importante, né, a gente pensar que a biblioteca, né, para conquistar leitor, para formar leitor, ela precisa ser esse espaço que abraça, né, que acolhe, e não simplesmente esse espaço que deposita. E muitas vezes, né, essas propostas, os projetos da própria biblioteca são voltados aos pequenos, né, aos menores. E isso, né, o contato com o livro, essa relação de prazer, né, com a leitura por fruição, isso vai se perdendo ao longo dos anos escolares, e, na mesma medida, esses projetos, né, elaborados pelas bibliotecas também vão, né, deixando de acontecer, porque é difícil ver um projeto voltado aos maiores, né, normalmente é voltado aos menores. Existe, aqui na universidade, nós fizemos, né, para fazer essa pesquisa, nós fizemos um levantamento dos cursos de jornalismo, publicidade e propaganda, letras, pedagogia e serviço social, para saber o quanto eles, né, e buscavam esses livros literários na biblioteca. Nós tivemos uma nesse período de 2015 a 2020, uma procura baixíssima, né? O curso que mais foi à biblioteca pegar livros de literatura é o curso de letras, e aí a gente se questiona, será que é por causa que está na grade curricular, né? E o que menos procurou foi serviço social, com 64 empréstimos nesse período de 2015 a 2020. Mas será que essa não é a realidade de outros, né? Outros cursos, outros alunos? E aí, a partir disso, né, a gente realmente começa a pensar no espaço da biblioteca, como a Cris colocou e vocês também colocaram, né? Muitas vezes a biblioteca está lá e os professores não vão, né? Não conseguem colocar dentro da sua organização, ali do cronograma, que também é uma loucura, né? O cronograma anual letivo é uma correria, e não consegue levar esses alunos até lá, ou às vezes a biblioteca não tem ninguém que possa atender o aluno naquele momento. São N situações, né? E que nós, enquanto educadores, ficamos pensando, né? O que podemos contribuir para que essa realidade chegue a mudar um pouco, pelo menos, né? Queria falar um pouquinho do trabalho da Daniele também, que fiquei, enquanto tu ia apresentando, eu fiquei pensando na que eu estou trabalhando agora com a Lauren, né, no, na residência. Então, é um trabalho interdisciplinar. E aí tem muita coisa que a gente está pensando para a leitura do texto científico, né, letramento científico. Em que medida ali os residentes de letras podem contribuir, né, com esse tipo de letramento. E o teu trabalho, ele está falando, claro, de letramento literário, mas também letramento em língua estrangeira, né? E aquelas perguntas colocadas ali são perguntas voltadas para o letramento literário, também para a língua estrangeira. Então, ele é interdisciplinar por essência. E por que que é tão difícil
em outras áreas, né? Porque, claro, está dentro das linguagens, em outras áreas isso acontecer, né? Existe uma dificuldade, assim, de até para entenderem, assim, isso estou falando agora de quem é esse indeterminado que eu estou usando, são residentes de ciências, né? Eles têm dificuldade de entender em que medida algumas perguntas poderiam contribuir com a compreensão daqueles textos que eles levam para a sala de aula. Então, tudo é voltado para o conteúdo de ciências e não há perguntas assim preocupadas com a compreensão, com aquilo que a gente pensa, né, em razão da nossa formação. Então, claro, se fala, né, muito, vamos fazer trabalho interdisciplinar, né, vamos trabalhar com contextualização, vamos envolver outros professores, mas quem está preparado para fazer esse tipo de trabalho? Qual formação acadêmica prepara para isso? Porque se fala, é aquela coisa, né, os experts falam, os críticos falam mal daquilo que é aplicado, mas quem pensa em como fazer e quem ensina o professor que depois vai para a sala de aula a fazer esse tipo de trabalho, né, que acontece no teu trabalho, né, Duda? E também, além disso, é um trabalho que também oferece espaço para as diferentes subjetividades à medida que está trabalhando com literatura, com aquilo que o aluno, né, sente e pensa a partir da leitura que fez. É só o comentário, não tem perguntas. Eu posso comentar uma coisinha, assim, já que é muito falou, completo. Até só fazer um elogio, Dani, assim, não é porque é muito completo mesmo o seu trabalho, assim. Eu fiquei pensando no desafio e na complexidade, assim, no sentido de ser completo e de ser complexo, né? Por trazer todos esses elementos que a Dani falou, assim. Nossa, interessantíssimo. Esses autores que, né, que eu trabalhei, que eles, né, chamam essa, tem essa proposta da leitura literária como vai-vem dialético, eles defendem que essa proposta deles é um modo de leitura e que, na verdade, é um modo de leitura para qualquer tipo de texto. Então, isso é que eles defendem, que não é só para o texto literário. Eles trabalham com a literatura, mas eles defendem que é para qualquer tipo de texto, assim, né? Então, eu achei interessante eu trazer essa questão, né, desse trabalho interdisciplinar com as ciências, né, com a biologia. Né, é interessante porque a gente realmente acaba não tendo, muitas vezes, não sabe como a leitura é trabalhada, né, em outras áreas e como é necessário isso. Assim. Eu lembro de uma colega também, professora de francês, que trabalha numa escola municipal, e daí aquela coisa... Faltou um professor, tu tem que dar aula de qualquer coisa. Ela disse que estava, né, substituindo uma vez o professor de matemática, e ela disse para os alunos assim, vamos fazer o seguinte, quem é bom aqui nessa matéria, quem está conseguindo... Ah, daí um aluno lá era bom. Ela disse, então, vamos fazer o seguinte, eu vou ajudar vocês a lerem os enunciados, né, os problemas, e o fulano vai ajudar na parte da matemática, assim, né? Mas eu achei bem interessante que foi isso, né? Muitas vezes é a leitura, né? Que falta a leitura, a dificuldade da leitura que impede de entender outras matérias também, né? O que acaba recaindo, né, na escola, acaba recaindo no professor de português. Ah, eles não sabem ler, não sabem interpretar. E aí a gente que tem que salvar o mundo, como se fosse a mesma coisa, né? Ler um texto em determinada disciplina e outra disciplina. Era exatamente isso que eu ia falar, né? Que é o peso que recai sobre nós, sobre as práticas de leitura, como se somente nós tivéssemos que dar conta. E eu queria te parabenizar, Daniele, por esse panorama histórico que tu traz, né, a respeito da leitura na aula de francês, né, essa importância e essa complexidade do teu trabalho, que também, né, dialoga com os outros que foram apresentados aqui, no sentido da formação do leitor mesmo, né, num trabalho que
contempla a leitura na língua francesa, mas que busca um trabalho totalmente diferente daquele, como tu bem trouxeste na apresentação, que usa a leitura para ensinar língua e cultura. Não, o que tu propõe é algo exatamente que está direcionado, né, à formação de leitor e que vá discutir também esse texto, que se apropria desse texto e que vá discutir, que vá devolver, né, coisas que ele enxergou, que ele aprendeu, as suas impressões de leitura a respeito daquele texto. Então, parabéns, né, pela complexidade do trabalho. A gente já está caminhando para o final, na verdade, né? Mas eu queria só deixar uma reflexão, e assim, é sempre muito bom, né, Adalto, assim, como nossos simpósios nos aquecem, né? Porque aí a gente não se sente tão sozinho, né? Acho que é o Mário Quintana que fala que a escola, que se uma pessoa voltar no tempo, uma pessoa, né, for congelada e aí depois ela voltar, daí a 100 anos, o único lugar que ela vai reconhecer que não mudou foi a escola, né? É impressionante, assim, né? Como que é difícil, né? E aí a gente digo que o simpósio é muito, muito satisfatório nesse sentido, porque a gente se encontra aqui e a gente vê que é possível, né? Assim, que existem pessoas já promovendo isso e praticando isso, né? Então, que é muito bom estar com vocês, muito bom ouvir essas propostas todas, né? Eu que trabalho com literatura e etnia, né? Eu trabalho com gênero, escrita de mulheres pretas, desde 2007, e quando eu chegava numa mesa, num simpósio, e eu falava sobre Conceição Evaristo, assim, as pessoas quase não reconheciam, não sabia quem era, sobre Carolina Maria de Jesus, e as pessoas diziam que aquilo não era literatura. E hoje, né, eu vejo aqui, né, trabalhos grandiosos, pesquisas importantes e práticas de ensino voltadas para isso, eu fico muito feliz. Então, assim, fico muito agradecida, sabe, a toda essa trajetória, né? Então, está valendo a pena, né? E uma coisa que eu acho importante também, Cris, é que, assim, todos nós aqui, se eu não estou enganado, né, somos professores da educação básica. Não sei se a Mariana também é, né? Mas o que eu tenho, o que eu percebi nessa nossa manhã de discussão é que todos nós aqui temos a preocupação de ocupar esse espaço que é da educação básica e que é necessário, e ocupar um espaço que é um espaço de estudo e de reflexão, né, e de ressignificar as práticas que a gente faz, e por isso essa ocupação, para não perpetuar, né, práticas que já são consagradas e que já são engessadas em relação ao espaço ao que se faz na educação básica. Então, o que a gente viu aqui é um grupo, né, de pessoas que se reuniram para discutir, e como tu bem disseste, né, que não estamos sozinhos, porque a gente está lutando para devolver, né, para os estudantes uma formação talvez melhor ou muito diferente da que a gente teve. Então, acho que a gente, se ninguém mais tem nada a dizer, acho que a gente pode encerrar. Só para falar um pouquinho dessa relação de literatura e ensino, né? Na minha formação, eu terminei recentemente o curso de letras, a gente também, né, tem uma formação muito no eixo tradicionalista, canônico, enfim. E aí, assim, eu era um pouco conhecida até na minha turma, né, por ser uma pessoa muito instigadora, né, muito curiosa, e eu propunha várias outras propostas de leituras de mulheres negras, que foi o que eu pesquisei no TCC, até a Mel Duarte, professora Cris, né? A Mel Duarte foi o meu TCC, mas não na área de literatura, né? Foi na área dos multiletramentos, porque eu achava que nunca cabia o Poetry Slam na literatura. Eu sempre achei que
que a literatura não aceitava o Poetry Slam, né? Até entrar no mestrado em estudos literários e dizer que dá sim. E aí eu lembro muito do meu curso, quando o professor falava para a gente ler alguns textos de determinadas épocas, e eu falava, professor, existe a escritora tal de determinada época, existe a Maria Firmina, acho que a gente pode ler a Maria Firmina paralelo ao José de Alencar, dá para a gente fazer uma apresentação, dá para a gente usar os teóricos, esses teóricos que o senhor está trabalhando, por que a gente não consegue ler? Né? E aí o professor, mas será, né? Será que a gente consegue fazer mesmo? Deixa eu tentar, né? Deixa pelo menos eu tentar para que a gente possa dizer, né, alguma coisa e depois avaliar. Então, acho que esse ensino tem que ser um pouco pressionado mesmo, sabe? A gente tem que tensionar para que a gente possa trabalhar com outras escritoras, com mulheres negras. Na escola, a biblioteca, eu até tentei entrar na biblioteca, mas não me deixaram entrar na biblioteca na escola, assim, achei assustador, porque, assim, é um espaço para a gente levar os alunos, né, para eles conhecerem outras literaturas, para a gente discutir algumas coisas, mas não, a biblioteca se tornou um local hostil, assim, que ela é visitada, assim, de vez em quando, sabe? Então, assim, existe muito essa dificuldade. Quando eu fui também para a sala de aula no estágio, eu achei que a professora regente, ela não ia aceitar a minha proposta, porque eu ia bagunçar a sala dela, né? Eu ia bagunçar a sala dela e assim, isso de se estruturar a sala de uma professora é complicado, né? Porque aí os alunos não querem quietar mais, não querem sossegar mais. Mas não, ela aceitou muito tranquilamente, né? Eu acho que é isso, falta a gente tensionar um pouco, né? E propor isso para os nossos professores. Ah, meu professor não, meu professor da graduação não, universitário não consegue ler fulana de tal. Mas, professor, deixa eu te apresentar, deixa eu te falar, deixa eu te mostrar, né? E aí depois o senhor fala se gosta ou não, né? Mas vamos tentar aqui, eu acho que é um pouco disso também, sabe? É isso. Foi muito bom hoje, muito obrigada a todas as partilhas e foi muito legal mesmo. Maravilha, obrigada pelo seu depoimento, isso é tão importante. Isso que você falou, né, pressionar, a Luana Tolentino, que é uma amiga minha, que escreveu um livro maravilhoso, que chama Uma Outra Educação é Possível, ela fala isso, ela fala, os discentes precisam também pressionar, né, é preciso que a gente tenha essa consciência, assim, de é uma das formas de mudança, né, e o professor tem que estar atento a isso. Tem que estar atento, né? E tem que também, e falo assim, do corpo docente como um todo, né? Tem que estar atento, mas e também tem que estar disposto, né, a mudar, a estar aberto, né, para outras coisas que não sejam somente as verdades, né, consagradas que ele ou ela considera. Foi muito boa essa manhã nossa aqui, gente. Eu agradeço, né, imensamente, né, a presença de todas aqui e o compartilhamento de experiências e de estudos, né, de vocês. Muito obrigado. Obrigada, gente. Tchau, tchau. Tchau. Tchau, pessoal. Obrigada. Continuem conosco, hein?